Game starts in 5, 4, 3, 2, 1. VIP. VIP. First blood. Gain the lead. Deixei esse cara miado, velho. Ai. E eu sou o Vipieno. Por que que não influenciou com o da bola, velho? No da bola também. Mas era o melhor dos. Tem outro melhor do mundo. Não sei se. Gain the lead. O problema é que eu sou o VIP, eu não vou ficar atrás que nem um bunda mole, então. Pra cima do VIP, até eu. O VIP tava com mais 3 vagabundos. O VIP não andou com o putinho. Tô contigo aqui. Uhum. Verdade, não. Mano, eu deixo esse cara com 10 de vida toda hora, velho. Toda hora eu deixo ele com 10 de vida, me dando mal. Não sou nada, não é nada. Cuidado. Ah, o Vicky não pode usar portão. Morri. Ah, meu, da moral, velho, eu ataquei o VIP, eu dei muito dano no VIP, VIP pra mim, atrás de mim, Anderson. É, ele também vai atrás de mim, né, uma hora, velho. Ah, ué. Olha os caras aí, aqui. Eles estão num ótimo lugar, mano. Ah, meu, deixa o VIP de lado, mano, deixa o VIP pra mim. Lost the lead. A merda, o VIP matou com soco ali, tá curtindo. Quem entrar no VIP? Tie the leader. Eu sou o VIP, né? Eu também não sei se é VIP. Eu não tô parado. Gain the lead. King Slayer. Ah, mano. Levei tiro. O cara ficou me camperando um tempão, né? É possível. Ah, tá bom que você fez o seu vídeo. Tá aqui o cara aqui. Tá aqui em cima. Tá aqui em cima. Lost the lead. Veio 3 caras me rushar. The leader. Nossa senhora, mataram o líder menor no campo. Killing spree! Eu vou ficar aqui também. Agora o líder dele está campeando muito longe. Eu não sei como é que chega, velho. Só tem como chegar por dentro. Tem escada! Eu não vou chegar por dentro. Eu buguei, socorro! Morri. Ah, eu preciso de mais alguém pra matar o Vip. Mano, tem 2 caras pra mim. Gain the lead!
Tinha dois caras no último. King Slayer. Que isso? Quase peguei o VIP. Meu Deus, o VIP foi literalmente camperando. Ah, não dá, mano. Aqui tá montando um. Ah, não dá, velho. Eu fujo de um pra tomar pra outro. Não, ah, mano, por que que quando eu vou entrar no próprio portal eu bugo? O cara tava de seguida. Eu matei ele. Mas eu tava indo atrás dele, só que eu buguei, eu botei pra entrar no meu portal, meu cara não entrou. Por que que eu atiro no cara que tem menos do que ele no mapa? Eu não sei, mano. Quando vai pra acertar um lugar, isso tem que ser. Ah, nossa. Remaining. Acho que vou ter que acertar no pé do cara, já tem que acertar no peito. Né? Game over. Tá de sacanagem, cara.